se o Tanjiro tivesse chegado mais cedo até em casa. Omae wa mou shindeiru. Nani? O que você gosta em mim, seu irmão? E quem não gosta? Esse é o ídolo de vocês? Tanjiro está passando muito tempo com Genya. Ponto de vista, Yorichi aparece no Castelo Infinito. Hey, tell me. Huh? Ah! What is going on here? Oh! Minha mãe do céu! Ninguém, absolutamente ninguém, tá aqui. Eu dando banho no meu cachorro, o meu cachorro. Eu não suporto mais o que estão fazendo comigo. Eu não estou suportando mais. Eu estou no limite, Brasil. Você tem algum problema com o que eu estou fazendo? Tanjiro, eu... Sai daqui, seu demônio, morre! Você se acha fodão, né, Lek? Mas aposto que você não sabe fazer isso aqui. Se liga, eu consigo lamber minha própria cacete. Mano... Mano, tu é gay? Não, tu que é gay, tu que deixa? Nossa, mano, como você consegue ser tão feio? Eu... A verdade é que a minha beleza já ultrapassa a percepção de um Hellis mortal. Demônio em jogos. Demônio na vida real. Demônio nos animes. Pera, algo de errado não está certo. Não. Quando eu vou matar a barata que apareceu no meu quarto e ela começa a voar. Prostrando meu pai, eu cabeça! Sai pra lá! Troca a vida! Por favor! O sangue de Jesus tem poder! Tem poder! Tem poder! Não olhe! Aí esse Oni transcendeu. Qual é o seu top 3 waifus? Eu. Melhores waifus nunca irão existir, além dessas. Você está bem? Taijobu. Claro que não, imbecil. Tu não tá vendo? Esse sangue aqui é o quê? Ketchup? Animal. Muzan depois de chegar na casa dos Kamado. Chef. Que delicinha! Quando você é um introvertido e ninguém gosta de você. Mas você é o Tomio. Pra quem não sabe, o final do mangá de Kimetsu é assim. Tá curada. Amém. Por que você avisou o Tanjiro? Por quê? É o Tanjiro-kun. Seus peitos vão sair pra fora. Por favor, tenha cuidado. Tanjiro, você é bom até demais, amigo. Eis que você está revendo o arco do trem infinito no anime e sabe que o Rengoku vai morrer. Vai dar depressão. Com certeza vai. Ainda não superei. E acho que nunca vou. Extravagante, eu diria. Finalmente a Shinobu aprendeu algo com o Uzui. Quando cai um cisco no meu olho, é assim que eu fico. É simplesmente horrível quando isso acontece. Eis que lança a terceira temporada de Kimetsu no Aiba. Artistas de Rule 34 indo desenhar 450 hentai da Mitsuri tomando banho. Fãs indo criar os piores memes da história. E o mais engraçado, que encheu de rentão no início. Daí a sua mãe compra uma boneca da Nezuko da Deep Web. Pera, é sério mesmo que isso era pra ser a Nezuko? A nossa Nezuko? A nossa beldade maravilhosa, perfeita Nezuko? Isso? Jamais! Daí você abre um salgadinho no intervalo. Todos da sua sala em uma área de 5 km ou 100 km. Me dá um pouquinho. Na moral, mano, sou teu amigo, velho. Só me dá um salgadinho. Nada, exatamente nada e ninguém. Shinobu com Zenitsu. Você tá vivo, hein? Mosh mosh. Zenitsu. Feliz Haldar Kunz Plaz. Ele está muito bem.
Como você pode ver pela cara dele e pela sua respiração e todos os seus sangramentos e todos os seus órgãos internos perfurados, sabendo que eles estão perfurados porque você consegue ver que eles estão perfurados? Ele está super bem. Relaxa. Comprei o DVD original e levei um baita spoiler. Ninguém. Absolutamente ninguém. Não, é sério. Ninguém no planeta Terra. Ninguém nas galáxias. Ninguém nem mesmo no universo. A Tamayo preparando o veneno para o Muzan. Demônio aleatório. Comer humanos para ser um demônio mais forte. Parece que o jogo virou, não é mesmo? Eu, às 3 horas da manhã, tentando decifrar se é a minha jaqueta ou um homem em pé no meu quarto. Talvez sejam as duas coisas. O cara pode ter roubado a sua jaqueta. Eu e o meu grupo pensando em quem deveria ter trago a cartolina. Cadê a cartolina, mano? Não era você que tinha que trazer? Será que era eu? Parece que o Tanjiro deixou a figurante molhadinha. O que será que ele tem? E eu não tenho. Dava pra fazer umas 3 temporadas de Nanatsu só com o orçamento dessa água aí. Sou foda! Kokushibo, a casa, Douma. Enfim, os 3 luas superiores mais fortes. Eu com 7 anos quando a enfermeira disse que eu teria que furar o meu braço mais uma vez porque não tava achando a minha veia, sendo que ela já tinha furado 40 vezes. Tira as mãos de mim! Tira as mãos de mim! Faço mais amizade com vocês, não? Socorro! Canal toda linda e preciosa olhando o estado em que se encontra o nosso protagonista, Tanjiro. Eu assistindo. Ah, é fofa demais! Que coisa mais linda! Depois de matar um Oni, Inosuke, Tanjiro, Zenitsu, eu sou forte assim? O pior é que é realmente assim. Para um pouquinho, Otaku, me explica como tu quer se tornar um caçador de Onis com essa coluna toda torta. Ajeita tua coluna e já deixa aquela tua respiração do like e não se esqueça de se inscrever no canal porque assim tu vai se tornar um Hashira. Agora que tu já fez isso, bora voltar para os memes. Gyu e Shinobu discutindo e jogando farpas um no outro. Tanjiro vendo isso. Ó o pau quebrando, pá, eita porra, briga na baixa, pai, eita porra. Minha coluna é igual a do Zenitsu. Por isso, Otaku, ajeite a sua coluna imediatamente e deixa o like no vídeo. Porque senão, como é que tu quer ser caçador de Oni? A cena. Eu assistindo. O corpo, o rosto, o corpo. O rosto. O corpo. O rosto. Parece um cão chupando manga. Eu assistindo o anime. Minha mãe chega. Eu não sei como, mas sempre acontece. Respiração de concentração total? Isso mesmo. Então foi ele, o verdadeiro criador das respirações? Sim, meus amigos. Isso foi uma JoJo reference. Personagem, um Oni, Zenitsu, automaticamente. Eu vou morrer. Tchau, cagão, sem exceção. Pessoa, você pode usar meu código no Kawaii ou TikTok? Eu. Pelo amor de Deus, mano. Para! Aí, mano, qual é a namorada do ganso? A gansa que te acerta na pança. Esse a casa viu muito Chaves. Namore alguém que te olhe da mesma forma que o Tanjiro olha pra todo mundo. Com certeza o Tanjiro já começa com o pé direito. Eu no hospital tentando fugir da Bezentacil e o meu pai me segurando. Tira as mãos de mim! Tira as mãos de mim! Eles são sim as crianças mais fofas de Kimetsu no Aiba. Apenas aceitem. Eu. E então, mãe, como foi a reunião de pais? Eu. Mãe? Algum problema? 5 segundos depois. Moleque desgramado, se correr vai ser pior. Fodeu! A Nezuko é feia e deveria morrer igual os outros Onis. Eu. A sua opinião não é válida.
seu inseto. Eu falo que isso é melhor que essa porcaria. Minhas notificações, só pessoas de cultura. Ela te protege, ela pode te curar e pode te dar carinho. Enfim, a Nezuko seria a namorada perfeita. Só faltou dar comida. Ninguém, absolutamente ninguém, sério. Nenhuma alma viva. O Tanjiro, nada que uma cabeçada não resolva. Rengoku, se fosse mulher, case comigo, Kyojiro. Eu não imagino de outro jeito. Desculpa, Disney, mas você nunca terá uma princesa como essa. Enquanto isso, em outro universo. Aí, eu pagaria muito pra assistir um filme assim. Tem muita barata por aí se achando borboleta. O status, quem postou? Sem sombra de dúvidas, seria ela mesmo. O jeito que cada um desses personagens se comunicam. Grita, fala muito alto, fala muito baixo, não fala. E são os mais icônicos. Essa água tem mais orçamento que o seu anime favorito. Convenhamos. Olha a qualidade disso. Eu estou sem calcinha. Desse jeito você faz qualquer um pirar, né, Mitsuri? Até o menino Tanjiro.